Welcome to Morocco. Eba! Oi, gente! Estou aqui diretamente de Marrakech, de roupão, a convite da Clinique. É uma viagem de influencers. É a primeira viagem que eles fazem de influencers, assim, global. Então, tem gente de 19 países, ou 18, se não me engano. Só tem eu do Brasil. Estou aqui representando. Assim, tá muito legal a viagem. Eu já tinha vindo pra Marrakech uma vez, mas não fiz vlog. Então, assim, aproveitei pra mostrar porque é uma cidade fantástica, muito interessante, muito rica de cultura, assim, visual. É uma coisa, assim, mais linda que a outra. Então, eu tô bem empolgada com esse vlog. Espero que vocês gostem. E aí, de atividades, né, tirando a cidade toda, que é incrível, de atividades da Clinique, a gente teve uma apresentação hoje com o Matim, que é o maquiador, o novo Color Pro deles, que é um maquiador fofo demais, que eu amei conhecer, não conhecia ele. Ele mostrou alguns looks usando os lançamentos e depois a gente conversou com o pessoal de R&D que faz os produtos e eles também contaram um pouquinho do que tá por trás. Espero que vocês gostem e eu tô amando fazer mais vlogs. Tenho vários pra gravar assim nas próximas viagens, acho que vai ser bem legal. E é isso, eu preciso descobrir quando que essas coisas todas vão chegar no Brasil. Eu vou pegar essas informações e acrescento aqui nas legendas, em algum momento ao longo do vlog. E é isso, gente, espero que vocês gostem, acompanhem toda a minha viagem e me contem o que vocês acharam. Cheguei no quarto, já espalhei um pouco da minha bagunça. Viajei só com a mala de mão, porque são só 3 dias. E eu precisando passar um pouco de maquiagem. E esse quarto muso, com essa vista musa. Hoje tá meio nublado, mas na previsão tá que amanhã vai fazer sol, 40 graus, uma loucura. Tô muito feliz de estar de volta no Marrocos, em Marrakech. Estou de volta e, por acaso, no mesmo hotel que eu fiquei, que é o La Mamounia, num quarto idêntico. Tô já me sentindo super em casa. Mas, gente, olha que coisa mais linda. E, né, sem comentários para... Em todos os lugares que você olha, tem esse mosaico muso marroquino que dá vontade de ficar tirando uma foto atrás da outra. E a porta é muso, enfim, é tudo bonito. E eu estou aqui para um evento da Clinique, muito show. Então já temos alguns produtinhos aqui. Esse blush eu adoro, muito bom. Um gloss, um chubby eyes. E um pouco de skincare, o Pepstat, que é um creme de olho que é ótimo. O Moisture Surge, que é um hidratante super bom, especialmente para usar no deserto, como é o caso do Marrocos. E esse aqui é um que eu amo, que é o Turnaround. Ele é tipo uma máscara, como se fosse um facial instantâneo. E agora, então, eu vou passar uma maquiagem que eu tô precisando. Eu acordei às 5 da manhã pra pegar o voo. E é isso, gente. Já volto mostrando mais desse Marrocos pra vocês. Bom dia, mundo. Acordei cedinho. E aí eu tenho um encontro com o Natim, que é o Color Pro. E é aqui, nesse lugar singelo. É tipo um Riyadh que tem dentro do La Mamounia, e eles estão montando, então tem várias luzes, enfim, mosaicos em todo canto, um quarto muito lindo. Acho que eu vou começar todos os meus vídeos desse vlog Marrakech filmando o chão, porque o chão é tão bonito. Bom, eu entrevistei e eu não filmei, porque eu sou muito má blogger. Amanhã vai ter uma apresentação com ele, ele é muito fofo. Falamos sobre Kajal, falamos sobre Batons Matte, que são os dois lançamentos. E aí amanhã eu filmo a apresentação pra compartilhar com vocês. Aí agora eu vou tomar café e vou passar maquiagem, porque era tão cedinho o meu horário que eu fiquei com preguiça e vim assim mesmo, cara lavada e tal. E eu tô super no clima Marrocos, com vestido longo. Muito lindo esse vestido, né? E é isso aí, foco nos mosaicos. Melhor parte de tomar café no hotel? Comer meu ovinho, chazinho, queijinho, pãozinho, um pouco de salmão. Tá bem light, né? Um cafezinho bem simples. E essa é a vista do café. Agora só falta ficar sol. A previsão é que ia estar sol. Ali tá um céu azul, tem umas nuvens.
encontrando aqui no Souk. Ai, olha a burrinha. Say hi. I have new friends. Oh, Moroccan oil. Oh. A gente tá com guia. Já aprendi mil coisas incríveis, tipo uma portinha pequena e uma portona grande. Quem é de fora bate naquela maçaneta, e quem é da casa bate nessa, e tem sons diferentes. E eles sabem que são pessoas estranhas vindo. A gente tá dentro da parte morada da cidade e tem vários hotéis que são aqui. Essas portinhas. Tem vários hotéis bem legais, inclusive. Ó, esse batom, hein? Sim. Produtos. Takes her like 6 months to make a carpet like this. Uau! Quero comprar todos os tapetes. Gente. Olha, é uma cooperativa de fazedores de tapete, com mulheres que trabalham fazendo esses tapetes lindíssimos. Ah, olha, ele já mostra o tamanho do pacote pra você achar. Oh, vai no hotel. É, olha, não tem erro. Se você quer comprar, mesmo que você não queira, eles fazem você comprar. É uma arte do comércio. Segunda parte do tour na loja de kaftans. Quando eu vim pra cá da outra vez, eu comprei muitos kaftans. Acho que não estou precisando de mais. Mas tem uns lindos. Olha a quantidade. Caraca. Não resisti. Eu escolhi um pra mim. E um mini de bebê, que é a coisa mais fofa, que eu ainda não sei pra quem eu vou dar, mas tô levando, porque é muito fofinho. Ó, essa foi a loja do Kaftan que a gente foi. Sucesso, eu recomendo. Gigante, e os moços são muito legais e tem 1,5 bilhão de opções. Agora entramos na lojinha de Botê. De Marrakech. Aqui tem o verdadeiro Moroccan Oil, segundo eles. Faz sentido, né? Afinal, ele saiu daqui mesmo. Esse aqui, ele falou que é pra fazer o gommage do hammam. Ai, gente, máximo. Bom, é um esfoliante, né? Mas é um esfoliante do Marrocos. Local, temático. Chegando pra almoçar. Bonjour. Ai, que lindo! Ó, meu cuscuz chegou. Tá. Cuscuz com lamb. E eu pedi sem vegetais, não me julguem. Ulala! Pâtisserie marroquina. Máximo esse lugar que a gente veio parar. Terrasse des épices. O único problema é que tá um pouquinho calor. Como sobreviver? Fica embaixo do treco que borrifa a água. Ainda assim, não adianta muito. E daí, tá morrendo de calor e faz o quê? Toma um chá, óbvio. Até porque esse é o chá de menta típico Marrocos. E o que máximo, eles vão abrir um museu do Saint Laurent aqui em Marrakech. A gente tá chegando agora pra visitar o Majorel, que é o jardim de onde era a casa dele, que só o jardim é aberto para visitas. Esse é com certeza um dos passeios mega obrigatórios para quem vem para Marrakech. Não precisa gostar de moda, é porque é uma coisa de lindo. Vou mostrar aqui nosso tour. Ele tá contando que esse jardim foi fundado por um artista que é
francês que se chamava Jacques Majorel. E aí ele morreu e a família vendeu pro Saint Laurent e pro Pierre Berger, que era o parceiro dele de business e vida. E esse é um jardim de cactos muito lindo. Essas colagens são os votos que o Saint Laurent mandava todo ano novo para os amigos e para os clientes. Depois da Medina, acho que é mais do que merecido dar um mergulhinho nessa piscina tão singela e feiosa. Gente, é uma coisa, né, de louco. Vou dar um mergulhinho rápido antes de me arrumar pro Welcome Drink. Cartõezinhos com nominhos pra pegar. Tem um caftan customizado. Olha que fofura. A gente tem que escolher um. E aí vai fazer customizado. Eu escolhi esse. Amei, quero muito usar logo. Olha o cardápio, tem nome dos batons. Olha o Martim, tá bem aqui. Estão ótimas, hein? E essa é a misturinha que ele fez pro dourado. É Visine, é o colírio. Is this like the drops, eye drops? Eye drops. Yeah. Really? It's not as it's a lot less messy. Oh. When you do eye drops, then I always, whenever I do a cake liner or something, I use eye drops because otherwise it's like water and then it's too much water. So this one, you just one drop at a time and you paint it and it's good for the eyes. Love it, yeah. And you can do with any like cream, powder, any eyeshadow, powders, to yeah, turn it to wet. Cream. Eu vim aqui fora pra mostrar melhor. Esses são os novos batons matte, que é o Colourpop, só que versão matte. Eu adoro as embalagens quadradinhas. E as cores são lindas, muito pigmentadas, e a textura é show. Esses são os lápis. Eles são mais... é o Cajal. Tem o Quick Liner Intense da Clinique, que eu adoro. Que tem uns tons, tipo, pretos, que não são... só preto, sei lá, tem tipo azul marinho, verde. Mas esses aqui, eles são todos tipo mais escuros, mais intensos e com acabamento mais matte. Então eles têm assim, é um toquezinho de cor. Esse é o preto, o verde, o marrom e o azul. Então eles são bem intensos. Eu adoro esse tipo de cor que é assim, escuro, porém não preto. E tem também a nova versão da Super Balanced, que é a base para pele mista, que é mais fluida. A outra continua, mas também tem essa nova para quem quer uma coisa mais leve. Os lápis já mostrei. E o rímel, que tem três intensidades no mesmo. Você gira o negocinho e ele faz intensidades diferentes. Ali no meio. Do one more. Tá faltando nesse vlog
Um pouco de look do dia, né? Mas eu tirei foto ontem, vou tirar hoje, daí pro Instagram, daí eu insiro aqui qualquer coisa, mas olha que lindo esse vestido. É da Cissa. Eu amei, achei ele muito a cara de Marrakech. Bom, a gente vai passear por aí agora, fazer mais um pouco de turismo. Tá a maior escuridão de todos os tempos, né? Eu escolho os melhores lugares pra fazer, realmente. De novo, depois das apresentações da manhã, eu acabei de me perder do grupo. Ai meu Deus, a gente tá indo num Riad conhecer, que também é na Medina. A Medina é tipo a parte de dentro do muro, é a cidade antiga. Chegamos. Ah, então, e aí o que acontece na Medina? Tem essas portinhas que você olha e não dá nada. Aí você entra, os pátios são todos sempre pra dentro, porque antigamente não podia ter, tipo, janela na casa para as mulheres ficarem na janela, por exemplo. Então eles faziam tudo virado pra dentro. E é uma coisa mais linda do mundo. Ele falou que esse é o primeiro aqui, a gente tá visitando um Riad, que é, hoje em dia é um hotel, era uma casa de maiores pessoas. Hoje em dia é um hotel e aí tem esse pátio e um outro que a gente vai ver agora que é coberto com vidro. É o segundo pátio que é coberto com vidro e tem essa árvore linda que tem 200 anos, ele falou. Amei. E tem uns lounges. Ai, deve ser legal fazer uma festa aqui. O dono desse Riad é um guia turístico famoso daqui e faz tour com os famosos, tipo Brad Pitt, tipo o Ronald Reagan, entre outros. Que lindo! Também é aberto. Almoço bem marroquino, cheio de itens aqui nessa sala. Troquei de look, a gente vai fazer um outro passeio, daí eu pensei, bom, pra que continuar com a mesma roupa se eu posso pôr outro aí e ficar diferente nas fotos? Não é mesmo? Tô muito blogger. E olha que lindo esse caftan, a gente ganhou ontem. Ah, eu mostrei no vlog, olha que louca. Eu achei muito lindo, esse foi o que eu escolhi. E partiu. Yeah. A gente tá aqui numa padaria, é assim, as moças fazem o pão em casa e trazem pra fazer, pra assar no forno a lenha, porque o gosto é mais gostoso. Gente, é gênio! E o cheiro é sensacional. Mais um lugar. Tipo assim, tem que vir. Gente, é cada lugar aqui mais lindo do que o outro. Incrível. E aqui tá todo mundo temático com os caftans de ontem. Aqui era uma escola. E aí em cima tem os quartos. No verão, dorme no chão, que é geladinho. No inverno, dormia, né? No caso, que não funciona mais. Dormia na madeira pra ficar quentinho. Tem vários ateliês. Oh, uau! Gente, que coisa mais linda. Pena que não cabe na mala. Ai, que fofura. Cheguei no quarto de volta. Temos aqui, ó, esse já é o lançamento, esses também são o lançamento. Tô com a campainha. Olha os croquis, que fofos. Amei, são os looks que ele fez hoje. Bem legal. Uau! Gente, que loucura! Eles fizeram tipo uns kitzinhos com os produtos para replicar os looks. Explicações todas dos lançamentos, o Matim, que é muito fofo. Os produtos todos. E eu esqueci de mostrar que fofo ontem, quando a gente chegou do Welcome Drinks, tava o Take the Day Off com uma máscara muito fofa para dormir. E o demaquilante tem o... Esse é um cleansing balm, eu amo o cleansing balm, eu nunca tinha visto esse da Clinique, eu tô louca pra experimentar. E um óleo demaquilante, que eu também
Não sabia que eles tinham. Eu conhecia só o de olho e o básico deles. Muito legal. Gente, eu tô com a impressão que a minha cara apareceu pouquíssimo nesse vlog. Hoje tem um jantar que parece que vai ser muito legal num lugar super especial. Gente, vai ser um calor. Hoje tava muito calor, assim, uma coisa de louco.